Ah, mas só que eu não achei, já compensa, cara. Eu vou mostrar pro Bolsonaro depois. Ou deixa quieto, O quê? que nós achamos, hein? Depois nós tiramos umas fotos lá. Beleza, então. Tá desatado, nossa. Aí, Bolsonaro, você não quis vir, ô mortandela? Agora, enquanto eu com o Jô vamos comer picanha e você que fica cercando o caminhão de ovo, hein? Seu viado.